2 meses, estamos aí na Serra do Rio do Rastro de novo. E como é que ela tá? Branquinha, branquinha. Mas essa subida foi irada pra caramba, porque a gente subiu com neblina e ela tava toda iluminada, então ficou irado. Tá o Rafa, papo de culpa. Tá o Tom também do Destino Incerto subindo aí. SH300, 650X. Agora a gente vai dar mais um tempinho aqui e aí a gente vai rodar mais um pouco. Amanhã também tem mais rolê por aqui. Então, serra fechada agora, mas foi uma subida bem diferente.